Let's walk along. God knows how to Nomine Patri, Filio, Spiritui Sancti. Quesumus omnipotens Deus, ut famuli tui, Alfonsum, Petrum et Sancem Regiae nostri, et Leonora Regina nostra, quia tua miserationis suscepti reni gubernacula, virtutem etiam omnium precipiat incrementa, quibus decenteronatus, et vittoria monstra debitare, ad te qui via veritas et vita est graciosas, valiat prevenire. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum. Trazemos uma missiva de Portugal para a sua eminência, o arcebispo de Toledo. Podemos? ¿Cómo ha sido el viaje? Muy bien, pero tenemos muchas bajas de nuestro ejército. ¿Muchas? Bajas. Pero estamos calurosamente. Después voy a visitar a pasad al campamento de Alfonso y sed bienvenidos a este lugar. ¿Sí? Em nome de Deus, amém. Roga-me, Dom Afonso, pela graça de Deus, Rei de Portugal, que faça ocorrer milícias da terra de Miranda, a chamada do muito nobre e honrado arcebispo Toledo Dom Ximénez Herrada, de se irem sobre os moros, pois Deus sabe como nos pesa muito todos os nojos e infortúnios que passam e dos muitos portugueses que assim vão com esta hoste e com Dom Gomes Ramírez, maestro da Templo, façam todo o esforço para que, com a graça de Deus, possam vencer todos os inimigos e nos possam libertar de todo este mal. Eu, Soeiro Mendes, alcaide de Algozo, em terra de Miranda, mandei fazer esta carta e a roboro, 4 dias andados de maio, era de 1150. Te damos una pequeña oferta para la reina. Como sabemos que não está presente, pediríamos uma pequena e simbólica oferta de Portugal, do Reino de Portugal. Romeo,
Agora é Montegar. Para vosotros, otro presente. Es que no, ¡Viva Portugal! ¡Viva! ¡Viva Castilla! ¡Viva!